Nesse vídeo, nós vamos estudar o verbo irregular begin. O passado simples do verbo begin é began. O passado particípio é begun. Então é muito importante prestar atenção na pronúncia correta das vogais neste verbo. Vou repetir o verbo nas suas três formas: begin, began, begun. Begin, began, begun. Bom, para quem já viu a definição do verbo begin no dicionário inglês-português, o significado do verbo begin é começar. Mas vamos ver a definição do dicionário inglês-inglês? Vamos lá. Primeira definição: to start to do something. To do the first part of something. Ok, to start to do something é começar a fazer algo. To do the first part of something é fazer a primeira parte de algo. É o verbo começar, mas é bonito ver a definição em inglês, né? To start to do something, to do the first part of something. É uma explicação mais elaborada, né? Vamos ver os exemplos. We began work on the project in May. We began work on the project in May. Aqui é muito importante você ver como que o verbo é usado. É por isso que é legal vocês abrirem um dicionário ou acessarem um dicionário inglês-inglês, que você não só aprende a definição correta, mas como o verbo é usado. É muito importante estudar os exemplos. Então, quando eu digo we began work on the project in May, nós começamos o trabalho no projeto, em cima do projeto, em maio. Então, você vê as preposições, como que você usa, e aí você vai aprendendo de forma instintiva, né? Começamos o trabalho no projeto, em cima do projeto, no mês de maio. In, before the month of May. On, you begin work on something. Começar o trabalho em algo, em cima de algo. Então você já tem tendo uma noção da preposição aqui. Que preposições usar depois de qual verbo, né? Ok? Próximo exemplo. He always begins his lesson with a warm-up exercise. So, he always begins his lesson with a warm-up exercise. Ele sempre começa as suas aulas com um exercício de aquecimento. Ok. Next example. He began his political career as a student. He began his political career as a student. Ok, aqui ele começou a sua carreira política como um aluno, ou seja, quando ele era um aluno. Foi aí que ele começou a sua carreira política. Então, novamente, quando você busca exemplos do verbo no dicionário, você aprende a usar o verbo de forma correta. He began his political career as a student. Next example. At last, the guests began to arrive. At last, the guests began to arrive. Ou seja, finalmente, at last é finalmente, os convidados começaram a chegar. Então aqui, o que eu estou ligando, né? Eu tenho dois verbos. Quando você começa a fazer algo, você liga o verbo begin com o verbo arrive com uma preposição. You begin to do something. Então aí, novamente, você está aprendendo a usar o verbo de forma correta. Então, quando você tem um verbo logo depois do verbo begin, você liga esses dois verbos com a preposição to. Began to arrive. Ok? Vamos ver a próxima definição do dicionário, a segunda definição do verbo begin, aqui no dicionário. Ok. Second definition. To start to happen or exist, especially from a particular time. Ok.
To start to happen or exist é começar a acontecer ou existir, especialmente a partir de um momento particular, ou seja, específico. Então, começar a acontecer ou existir, especialmente a partir de um momento específico. É o verbo começar. When does the concert begin? Quando que o concerto começa? Ok? The evening began well. O finalzinho da tarde ou o comecinho da noite começou bem. Como que ela terminou? Eu não especifiquei aqui. Aí já é outra história. The evening began well. We know that. And then the third and last definition for the verb begin. Isso aqui é uma expressão com o verbo begin. You begin as something. You begin as something. Ou seja, você começa como algo. Qual que é a definição disso? To be something first before becoming something else. Ou seja, ser algo primeiro antes de se tornar outra coisa. Como que a gente usa isso? Vamos lá. He began as an actor before starting to direct films. He began as an actor before starting to direct films. Ou seja, ele começou como um ator antes de começar a dirigir filmes. Interessante notar como é que fica o verbo depois da palavra antes, né? Antes de fazer algo, esse verbo leva ing nesse caso. Vocês vão aprender mais para frente que nem todo verbo com ing é usado da forma do presente contínuo, ou seja, começando, trabalhando, dormindo. Mais para frente vocês vão aprender que você pode você pode substituir o sujeito com um verbo. E nesse caso o verbo leva ing, ele fica no gerúndio. É a ação de começar. Então, he began as an actor before starting to direct films, significa ele começou como um ator antes de começar, antes da ação de começar a dirigir filmes. Mais para frente vamos ter gerúndio e aprender a usar isso de forma bem correta. Agora não. Agora, por isso que é legal vocês já irem estudando, tá vendo? Vocês vão aprendendo de forma instintiva, como que vocês vão usando verbos, né? Nós estamos trabalhando o verbo begin, mas quando você vê exemplos do verbo begin, você aprende outras coisas, né? Como é que fica um verbo depois da palavra before? Ele fica com ing e assim por diante, né? Então, é algo bem gratificante, né? Quando você aprende, quando você busca um dicionário, né? Em inglês, para aprender a usar um verbo ou um substantivo. Você sempre acaba aprendendo várias outras coisas, né? Uma coisa leva a outra. Vamos ver o outro exemplo desta terceira definição. What began as a minor scuffle turned into a riot. Okay, so what began as a minor scuffle turned into a riot. O que começou como uma pequena briga, scuffle é briga, briguinha, uma briga. Turned into, que é o phrasal verb, transformou-se em um tumulto, um grande tumulto, um motim. Então, o que começou como uma pequena briga transformou-se em um tumulto, um grande tumulto. A riot é um tumulto. Então, é isso que acontece quando você busca definições de verbos no dicionário inglês, quando você busca sentenças, né, com um determinado verbo, né, você sempre acaba aprendendo outras coisas, não só como usar o verbo, mas você acaba expandindo o seu vocabulário. Então, mãos à obra, continuem buscando definições dos seus verbos, dos seus substantivos, num bom dicionário inglês.